Afinal, o que é o bruxismo? Quais são os seus sintomas? Como nós descobrimos ele nas crianças? E qual que é o seu tratamento? Continue assistindo esse vídeo até o final, porque você vai descobrir tudo o que você precisa sobre o bruxismo. Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo! No vídeo de hoje, a gente vai falar tudo sobre o bruxismo. A presença do bruxismo em crianças tem sido cada vez mais frequente. De cada 100 crianças, até 40 delas chegam a ter o problema. E é preocupante. Afinal, essa condição pode causar vários problemas para a saúde da boca. Em geral, o surgimento do bruxismo em crianças pode ocorrer por diferentes fatores. E você sabe quais são eles? Nesse vídeo, você irá conhecer o que pode causar essa condição durante a infância. Além disso, você vai saber como se dá o seu tratamento nesses casos. O que provoca o bruxismo infantil? O bruxismo em crianças, que se caracteriza pelo ranger dos dentes de modo inconsciente, é considerado uma doença com etiologia, ou seja, causa multifatorial. Ou seja, vários fatores podem estar associados com o seu desenvolvimento. Mas, de maneira geral, o seu surgimento pode estar relacionado com questões psicológicas ou com alterações na boca. Sendo assim, crianças podem desenvolver bruxismo quando seus dentes de baixo e de cima não estão alinhados. Além disso, também pode surgir por conta de dores de dente ou de ouvido. Isso porque as crianças podem começar a ranger os seus dentes para tentar aliviar a dor que estão sentindo. Por fim, o estresse ou outros fatores psicológicos também são capazes de levar ao bruxismo em crianças. Entretanto, vale lembrar que nem sempre é possível saber o que de fato está causando esta condição. Eu já vou te falar sobre os sintomas do bruxismo, mas antes disso, se você chegou até aqui, é hora do joinha da gratidão. Clique aqui embaixo no joinha e já deixa o seu like, porque vai nos ajudar bastante. Muito obrigado por isso. Vamos continuar. Lembra de deixar o like. Pois bem, quais são os sintomas de bruxismo em crianças? No geral, alguns dos sintomas são os seguintes. Primeiro, ranger os dentes ao dormir, dores de cabeça frequentes, estalidos e outros ruídos no ouvido, dores nos músculos da face, ou seja, do rosto. E, inicialmente, os responsáveis pela criança demoram a descobrir a presença dessa condição. Isso porque as crianças não costumam saber que têm ranger de dentes quando estão dormindo, é claro. Portanto, dificilmente relatam aos responsáveis que isto está acontecendo. Por isso, é muito importante que os responsáveis fiquem atentos à presença desse e de outros sintomas. Por exemplo, é possível observar se surgem sons semelhantes ao da mastigação enquanto a criança dorme, pois isso pode ser sinal da ação de ranger ou apertar dos dentes. E como descobrir o bruxismo nas crianças? A suspeita pode surgir no momento em que os responsáveis observam o aparecimento de possíveis manifestações dessa condição, sobretudo o ranger de dentes ao dormir. Ao desconfiar que seu filho tem esse problema, você pode procurar um dentista habilitado em cuidar da saúde bucal de crianças, o odontopediatra. Esse profissional irá avaliar o caso e identificar as possíveis causas. E caso a condição seja identificada, o odontopediatra irá tratá-la e fazer o encaminhamento para outros profissionais da área de saúde, quando necessário. Por fim, vale lembrar que é importante que os responsáveis estejam atentos ao aparecimento de qualquer tipo de manifestação diferente do comum ou alteração de comportamento por parte das crianças. Por vezes, as mudanças de comportamentos e reclamações por parte delas podem indicar que algo não está indo bem com a sua saúde. Eu já vou comentar sobre o tratamento. Mas se você está até aqui nesse vídeo, você merece fazer parte da comunidade Vitalismo. E para isso é muito simples. É só você clicar no botão inscrever-se, que fica aqui embaixo.
Clica nele agora, porque a missão do Vitalismo é levar até você informações sobre saúde que você pode confiar. Portanto, clica no inscrever-se e vamos continuar. Tratamento. Em princípio, ainda não existem boas evidências científicas para apontar o melhor tratamento dessa condição em crianças. Como o quadro costuma ser complexo, é importante contar com a participação de diferentes profissionais da saúde para o acompanhamento dos casos. Assim sendo, o acompanhamento odontológico regular é importante, pois pode diminuir os danos causados na boca pelo ranger de dentes. Entretanto, nem sempre o tratamento envolve apenas esse profissional, pois o bruxismo infantil pode estar associado a diferentes causas. Por isso, é comum que o dentista necessite encaminhar a criança a outros profissionais para avaliação e tratamento em conjunto. Em certos casos de bruxismo em crianças, pode ser necessário encaminhá-las para avaliação com psicólogos e psiquiatras para um tratamento mais integral. Por fim, também pode ser preciso a intervenção de fisioterapeutas e fonoaudiólogos. Espero que você tenha aprendido e gostado muito desse vídeo. E lembra, deixa o seu like nele e eu tenho 2 presentes para você agora. Esse aqui e esse aqui. Escolhe um desses 2 vídeos, clica nele agora e assiste, que eu tenho certeza que ele vai te ajudar. Tchau, tchau e até uma próxima oportunidade. Faz o V de vida, o V de vitalismo.